A boa dica de hoje da publicação do LinkedIn de Mastersul é sobre liderança humanizada. A gente fala muito sobre o que é liderança humanizada, mas o que não é uma liderança humanizada? Não é ser bonzinho, não é passar a mão na cabeça do seu colaborador, não é deixar as coisas correrem soltas, não é a ausência de metas, não é a permissividade e falta de regras, não é a falta de foco em resultados. Pensemos nisso.